Se você procura uma análise técnica com detalhes exclusivos de Hogwarts Legacy no PlayStation 5, clicou no vídeo certo esse é o hard tech o nosso conteúdo que dá uma escovada de bits objeto de estudo é Hogwarts Legacy desenvolvido pela Avalanche Software dentro da engine gráfica Unreal real 4, trata-se de um cross gen que ou seja ele vai para old gen está na atual gen na old gen só em abril inclusive esse jogo deve receber o porte para Nintendo Switch Muitas coisas para falar. E se você tá com pressa, deixa no favorito e assiste depois, porque esse vídeo eu não vou economizar tempo de verdade. Eu nem sei quanto tempo vai durar. Tem bastante coisa para falar de Horror the Legacy, tudo é relevante. E quem quer a informação objetiva em um parágrafo, desculpa, não vai rolar. Então sem mais delongas, vamos direto ao que interessa, Hogwarts Legacy e vamos começar com, sei lá o quê. coloca na edição aí, nem sei mais pelo que eu vou começar. cinco modos gráficos. Isso mesmo que você leu. Tá ficando cada vez mais difícil jogar em consoles. Tá aparecendo cada vez mais a diversidade que é encontrada em PC Gamer. Mas calma, a gente vai auxiliar e apontar para você os melhores modos de você jogar Hogwarts Legacy no PlayStation Cinco. Esse trabalho é bem difícil, então a sua contribuição é necessária. Deixa o like, se inscreve no canal, compartilha essa informação. Se quiser ir além e ajudar a comprar os jogos que nós analisamos como esse do Hogwarts Legacy, vai lá dar o um apoio no barra letronewick deixando uma doação pontual em pix@letronewick.com e é claro, é o veloz se tornando membro ou até mesmo o seu valeu. Tudo isso ajuda esse trabalho para que ele aconteça em cinco modos de Hogwarts Legacy. Vamos lá então, Falando sobre os modos, vamos começar com a parte dos televisores. Isso é muito importante. Antes mesmo da gente começar a tecnicia, escovar de bits sobre o jogo, muita confusão dá quando a gente tem muita opção e essas opções são vinculadas aos nossos televisores barra monitores. Hogwarts Legacy, para quem tem o um monitor ou um televisor até 60 Hz, ou no caso 60 Hz, ele vai funcionar em apenas três modos esses modos são fidelidade com FPS bloqueado ou desbloqueado, modo RT com FPS desbloqueado ou bloqueado e o modo desempenho a 64 por segundo são essas as suas opções. Para quem tem televisores e monitores até 120 hertz ou no caso 120 hertz você tem direito a cinco opções de modos, que é Fidelidade bloqueado desbloqueado, RT bloqueado desbloqueado, FPS modo desempenho bloqueado e desbloqueado, modo equilíbrio bloqueado e desbloqueado e modo HFR height frame rate, um modo que dá maior vazão de frames possível, um modo que dá mais FPS. Cada modo tem a sua modalidade de resolução e as suas qualidades de preset, e é por isso que você tá nessa análise. Mas desde já, para quem quer economizar um tempinho e já quer partir de novo para a jogatina no PlayStation 5, eu digo para você, os modos RT e o modo equilíbrio devem ser evitados. Para quem pretende ter a melhor experiência gráfica, é o modo fidelidade com FPS travado, mesmo que você tenha VRR, ele não vai sustentar algumas variações que logo à frente você verá. Para quem tem um monitor principalmente com DCI P3 de 98% e uma qualidade de HDR, mesmo com resoluções menores do modo HFR que você vai ver lá para frente, ele se torna um modo ideal para monitores. Agora, o melhor modo de jogar Hogwarts Legacy no PlayStation 5 definitivamente é no modo. Modo desempenho. E você vai descobrir tudo isso a partir de agora. As resoluções é um ponto importante de cada modo. Ela define também a apresentação da qualidade gráfica e a experiência do player em relação à visualização. Ela também define a quantificação de frame rate a cada modo que o player estabelece. A questão mais interessante de cada modo de resolução aqui é você entender que Hogwarts Legacy é um jogo novo. Preso a um passado. Tanto que ele tem a sua base arquitetônica na Cross Gym, que ele tem muitos loadings. Não trabalha como jogos mais modernos, com loads contínuos e imperceptíveis ao usuário. Hogwarts Legacy carrega a todo momento, a cada quest, side quest, e o loading é uma coisa que você vai conviver. É claro, é o veloz que estamos falando de uma nova geração, o SSD, dá um empurrão maravilhoso nisso, então você não deve perceber. Mas no cross na old-gen, a gente deve aí ter algumas reclamações. Vai ser interessante analisar novamente esse jogo em abril para a versão Playstation 4, por exemplo. Mas sim, a Avalanche Software fez questão de trazer aí um menu com variedades de resoluções. A primeira coisa que você deve saber desde o início é que nunca é alcançado o 4K nativo. Então, nós colocamos uma escala para que você visualize em tamanho real, já que o nosso vídeo é 4K. 4K nativo não existe. A brincadeira começa no modo Fidelidade, que traz uma boa qualidade visual, de presets, de sombreamento, oclusão e. Também iluminação a partir de 1800p. Eu vou começar com as três escalas mais reais. Tem duas aí que dá uma petecada de cada lado e precisa de uma explicação um pouco mais abrasiva. Então, vamos começar com Fidelidade 1800p desempenho, trazendo 1440p fixos e claro, o modo HFR trazendo 1080p. O modo HFR tem a intenção de trazer mais FPS. Dessa forma, ele precisa ser menor resolução, porque senão não dá para trazer mais FPS. Perfeito, então. No entanto, você viu que não tem dois modos que citamos aí na na resolução, que é o modo equilíbrio e o modo Ray tracing. Particularmente eles trabalham muito parecidos e tem uma tratativa de resolução muito parecida. No entanto, o modo Ray Tracing oferece uma degradação visual em relação à resolução. E tudo isso pode ser dado uma olhada explicitamente nessa imagem do personagem que você está vendo. E se você não conseguir enxergar naturalmente, a gente coloca um pouquinho mais de zoom e você percebe aí entre o modo desempenho está o equilíbrio e o RT, e eles são muito similares, mas o RT tem uma baixadinha a mais do modo equilíbrio. Isso porque esses modos trabalham com uma resolução a partir de 1200 pixels na vertical. Exatamente dessa forma eles trabalham com, provavelmente, isso é uma aposta, não uma normativa factual, o TUAA, o Temporal Upscaling anti dá um Real Engine 4 e que ele faz uma modificação de resolução a cada cena. Aliado a isso, esses modos também trabalham através de Texture Scaling, também uma funcionalidade da Unreal Engine 4. Texture Scaling, basicamente, você pode configurar a forma que você renderiza a textura e também a quantidade de resolução de buffer que você vai armazenar nessa textura. O resultado de tudo isso é que nós temos. Objetos na tela que trabalham em diversificadas resoluções. Então nós podemos ter na mesma cena de Ray Tracing como essa que você está vendo, exatamente linda e maravilhosa, no salão de Hogwarts, com uma resolução boa perto do personagem, mais uma resolução de 1.200 na jarra e uma resolução de 1.300 no pé da mesa que são as medições em escalas que nós conseguimos. Para que você tenha uma ideia geral sobre isso, dá uma olhadinha em ainda visão e ela traz exatamente essa tratativa para a gente. Em primeiro lugar, fica o modo fidelidade absoluto com a maior quantidade de pixels e a maior percepção de objetos detectados. E é claro, que em segundo o modo desempenho. Em terceiro lugar, a gente tem aí um modo equilíbrio e em quarto lugar nós temos o um modo HFR. Faltou o quê? O um modo Ray Tracing. Vamos comparar como ele também é o um modo qualidade, já que o Ray Tracing é para ter qualidade, com o modo fidelidade. E se você for olhar a escala, mesmo ele tendo mais percepção de pontos de interesse detectados por aí da visão na poça, que ele se inclui, ele continua inferior ao modo fidelidade. Se você for olhar Novamente, aí a quantidade de porcentagem que ele conseguiu, o modo ray tracing só é superior, voltando à imagem anterior ao modo HFR. Dessa forma, a gente conduz para você o quanto desequilibrado também o modo equilibrado é, porque na teoria ele deveria apresentar a melhor resolução dentro do melhor FPS e a normativa deveria ser que ele ficasse em segundo lugar em relação ao modo fidelidade. O que ainda visão não aconteceu, de verdade mesmo. Voltando àquela imagem que nós tínhamos dos personagens iniciais com nosso zoom, que parece um mini crack, ficou absurdo. você dá uma olhada novamente e pode perceber exatamente o quanto de sensibilidade e assertividade a da Visão traz para gente. Realmente o modo Ray Tracing tem uma resolução inferior ao modo Fidelidade, que possui uma resolução inferior a um modo também de equilíbrio e por conta do Scaling Texture, o que faz com que o nosso modo de Performance, que seria o desempenho, fica em segundo lugar ao invés do equilíbrio. O modo ray tracing deveria ficar algo em torno de segundo e terceiro, e vai lá atrás. Atrás, somente no modo HFR. E é por isso que nós falamos lá atrás para você que o modo ray tracing e o modo equilibrado acabam não sendo boas opções. Essas resoluções e qualidades de textura e materiais diferentes em ray tracing podem ser percebidos através de AIDA contornos. Observe o solo nesse momento, como tem muito mais ramificações e aderência e superfícies na parte da fidelidade em relação ao ray tracing. Se observarmos ao canto. Esquerdo, lá no fundo, a gente percebe também essa variedade, e quando chegamos ao meio, nós realmente confirmamos essa variedade, ou seja. As texturas e materiais são renderizados em menor qualidade no modo Ray Tracing. Apesar dele construir toda essa ambientação refletiva, muito mais bonita. E é claro, a gente não pode negar do que está vendo. Sim, está mais bonito que essa poça aí. Essa poça, não, na verdade, esse reflexo de cera do chão. Ficou muito mais legal. É claro que estávamos falando de Ray Tracing e agora chega a a iluminação. Não tem como falar de ray tracing sem iluminação. Aproveita essa deixa aqui também e aproveita as ofertas dos nossos parceiros Global Card a partir de R$ 34,90 Game Pass Ultimate em todas as suas modalidades seis meses e até um ano e ainda 7% no catálogo Xbox mais barato do que da loja Xbox em si ou dividir mal utilizando o nosso código DGVIP 25% você tem uma experiência de Windows 10 e 11 original além de pacote Office todos os links na descrição e você pode ajudar o canal com essas Compras e ganhar um desconto exclusivo. Ray Tracing não é apenas a questão da degradação de texturização em texture scaling da Unreal Engine 4. Ele também apresenta normativas específicas e a gente pode afirmar, de acordo com as nossas análises, que trata-se de um Ray Tracing. Pontual e posicional. Não é à toa que Hogwarts Legacy. O único modo que pede para que você reinicie o jogo desde o início, para que ele carregue novamente novos materiais e texturas, é o modo Ray Trace. Porque quando você o escolhe, ele necessita de carregar novos materiais e apresentar para vocês. De forma geral, olhando novamente o salão de Hogwarts com um, um reflexo muito bonito na ponta, a gente verifica que sim, a ambientação fica mais bonita. Não só esse exemplo, mas agora em renderização e real time, confere a diferença do modo fidelidade e do modo ray tracing também. Nessa cena onde nós temos no chão uma reflexão bem grande e que ficou sim, ambientalmente muito bonita. No entanto, ele é posicional. E agora verificamos com AIDA luz quando nós verificamos que a modificação é única e exclusivamente no material que é influenciado pelo Ray Tracing ou seja, é o material que foi concebido e renderizado por Ray Tracing, esses reflexos deveriam reverberar, eles deveriam difundir e fazer difusão nas outras áreas da cena, mas isso não acontece como você pode verificar, então ele fica preso apenas ao seu próprio contexto de iluminação e reflexo, e como você pode verificar o gráfico de AIDA a ondulação do Ray Tracing é única e exclusivamente na parte ali da difusão barra sombreamento que ele dá uma nivelada. O sombreamento nós nem falaremos que ele está trabalhando com Ray Tracing para oclusão de ambiente porque não está. Ele é provocado pela reflexão do objeto que é material pré-definido para ray tracing e claro que ele vai trazer uma escuridão maior e não caracteriza que o jogo tá trabalhando com ray tracing para oclusão de ambiente. E sim Somente exclusivamente naquele material. Não só isso, claro, é óbvio, é lógico: os afetos de solo, até mesmo no menu, como você pode observar, são renderizados com maior qualidade, ou maior expressão, ou maior refletividade com o modo ray tracing. Modo Ray Tracing, dentro de Hogwarts Legacy, não passa de um modo de solo refletivo. A hora com poças, horas com cera, nunca no mundo externo e também nunca numa realidade tão definida, quanto deveria ser ray tracing, porque ele não se espalha para o ambiente inteiro. Ele fica concentrado uni, exclusivamente dentro dos materiais que foram preparados para serem exibidos como ray tracing. Dá uma olhadinha na cena externa de Hogwarts Legacy e percebe com os gráficos de Aida dentro da vassoura, em cima da vassoura aí, você verifica as variações. É claro que essa cena é uma variação diferente aí de percentuais, porque nós estamos conduzindo. Então nunca conseguiríamos repetir a mesma precisão de localização. Mas no aspecto geral, a diferença do modo fidelidade do ray tracing é basicamente a mesma. O modo HFR se difere por menor resolução, assim como também acontece no modo. Equilíbrio, ou seja, as mudanças são provocadas exclusivamente pelas resoluções e sim, claro, é óbvio, é lógico a diminuição de qualidade de cada modo, mas nunca em si por uma iluminação ocasionada globalmente por ray tracing. Do lado de fora, em resumo, de Hogwarts Legacy, você tem a mesma iluminação, seja o modo que você escolheu, e o lago não tem reflexos de ray tracing. Ray tracing é só. Para você tirar prints dentro de Hogwarts. E mesmo assim, se você estiver disposto a diminuir um pouco de resolução e não usar Ray Tracing no mundo externo, porque não existe, mas absorver a melhor experiência e alguns reflexos e ambientes internos de Hogwarts que de verdade mesmo que acabam ficando mais bonitos, tenha em consideração que o modo Ray Tracing ainda vai te entregar uma experiência de pop-in mais desagradável do que os outros modos. É importante entender que o Hogwarts Legacy as renderizações, ou seja, o LOD vai ser renderizado na sua cara a cada minuto, várias coisas. Sombras, árvores, objetos 3D, tudo acaba em todos os modos, de alguma forma, você percebendo que as coisas renderizam conforme você vai andando. No entanto, no modo Ray Tracing isso acaba sendo muito mais agressivo, ou seja, são apenas reflexos posicionais em ambientes internos controlados pelo desenvolvedor que não tem nenhuma modificação do lado externo e ainda te causa o um incômodo de maior efeito indesejado de popin nas áreas externas. Ray Tracing realmente não é um modo para ser recomendado. É o modo print. Entra nele, tira um print e depois sai dele. Além das exposições de luz, como vocês viram em Aida com Ray Tracing e basicamente a igualdade do sistema de iluminação global e interno do jogo em determinadas áreas, existe também um comportamento causado por uma coisa chamada Light Mass Volume. Exatamente, é um volume que você coloca como se fosse um pós-processamento. E isso a gente identificou dentro de Hogwarts Legacy, já que ele utiliza a Unreal Engine. 4. Como é que funciona essa parada? É iluminação global pré-computada. Exatamente. Ela tem a intenção de criar pré-computadamente vários efeitos da iluminação real, como difusão, reflexão, sistemas de sombreamento e tudo isso. A questão aqui é que ocorre de vez em quando, aliás, de vez em quando não, sempre em Hogwarts, que a iluminação externa não se combina diretamente com a iluminação interna. O chute mais certo que nós podemos dar é em relação ao que o Light Mass não está sendo processado do lado externo para corroborar com o sistema de iluminação interna e que tudo isso quer dizer basicamente quando você passa em uma janela de Hogwarts tudo parece muito branco mas na verdade estava escuro ou a sombra renderiza na sua frente a iluminação externa não se combina muito com a iluminação interna e tudo isso você vai ver durante todo o processo de Hogwarts no geral Cada um no seu quadrado, a iluminação externa é ótima, como você está vendo. E dentro de Hogwarts, a iluminação interna, que é basicamente iluminação estacionária, é maravilhosa também, com todos os seus adornos. Quando elas se combinam, hum, você vai ver umas paradas meio estranhas, como você viu aí, uma luz é, agindo sobre um ambiente escuro, ou até mesmo você está em Hogwarts à noite e de repente você olha para uma janela e parece que está com a luz do sol. Talvez a decisão da Avalanche Software sobre esse modelo de não calibração do Light Mass Volume em cima da iluminação global externa para com a iluminação interna seja uma decisão de performance. Porque para que você calibre seus volumes de iluminação interna, para que eles realmente conduzam a iluminação externa quando são pré-computados... Ah, isso gasta um pouco de computação, ou seja, diminui a performance. Então, pode ter sido uma escolha que, sim, o player sente, sim, o player vê, sim, o player pode enxergar como um defeito. Tecnicamente, não é o defeito, é a ausência de uma configuração que talvez seja atrelada pela motivação de não perder performance. Ou, sei lá, esqueceram. A gente não sabe o que aconteceu, mas o fato de fato é isso que acontece. Enfim, todas essas gambiarras tecnológicas ou bruxaria, chamas de o que você quiser, servem pra quê no final? Garantir performance. E agora a gente volta para o modo equilibrado e fica atento nele que você vai ver que ele realmente é um modo equilibrado em desequilíbrio. Porque de verdade ele não oferece muita vantagem em relação ao modo desempenho, que realmente é o melhor modo de estabelecer aí a configuração de FPS e resolução que o player precisa no PlayStation cinco. Além disso, também tem umas paradas aí que equivalem ao que o público de PC tem reclamado. E isso acontece no modo Fidelidade. No entanto, ninguém reclamou no console porque só diz respeito ao modo Fidelidade no modo desbloqueado o frame rate. E nossas análises, você já tá vendo aí na tela, principalmente na parte da vassoura, trazem pra gente uma contagem muito boa todas elas em modo desbloqueado. Nós temos aí acima de 30 FPS e no modo fidelidade, o modo ray tracing equipara com o modo fidelidade em FPS, isso porque ele possui, lembre-se, menor resolução. No modo desempenho, a gente tem algumas questões de oclusão de ambientes e presets de Diminuídos, o que traz para a gente, mesmo em 1440p, uma qualidade gráfica boa e um FPS acima de 64 por segundo. O um modo equilíbrio que provavelmente deveria aí ficar quase próximo de 60, dá uma destrambelhada e ele não chega nem na resolução e nem no FPS. Se tornando assim como o modo ray tracing, um modo inútil no jogo. E claro, o brilho absoluto para quem busca a melhor performance em Hogwarts Legacy. no PlayStation 5 fica por conta do modo HFR. Aí nós temos contagens que chegam acima de 80 quadros por segundo e realmente fazem a diferença na jogabilidade para quem está disposto a perder muita resolução e, claro, presets. A gente pode considerar o modo HFR em linguagem humana para as pessoas, como o modo capado de Hogwarts Legacy. Mas ele entrega o que precisa. Frame rate e é aquilo que ele se destina. A curiosidade que não mostra as análises feitas com Hogwarts Legacy, que são pontuais em determinados locais, é que não foi tão a fundo quanto detonando o Detonando Week. E aqui a gente aponta para você uma variedade interessante, e intrigante e que mostra que, mesmo no Fidelidade, se você tem um televisor VRR, você vai sofrer visualização de quedas de FPS você vai sentir a queda como você pode ver nós estamos abaixo de 44 por segundo na vassourinha e agora vamos para um ambiente interno como a fidelidade não utiliza nenhum modo de upsample ou seja não abre a nossa resolução de acordo com a performance que a gente pode ofertar o que acontece ela aumentou o FPS estamos trabalhando com 1800p e num Ambiente extremamente vazio. Isso é uma sala com alguns NPCs e não tem nada à nossa volta. Isso veio depois de um loading e provavelmente não faça parte diretamente envolvida no mundo externo dentro da arquitetura do jogo. É claro, é óbvio, é lógico. Não para o player, mas se você for olhar, é um mapa separado. Então é como você jogar na Unreal Engine em uma sala pequena com poucos NPCs. O que aconteceu é o que você está vendo aí. Nós estamos passando de 50 quadros por segundo com modo fidelidade. E é aí que o VRR não vai segurar a parada direito. Porque quando você sair dessa parada e for andar com a sua vassourinha, você vai voltar para 36. Então você está a 55 e volta para 36. Não tem VRR que vai segurar. O Down que isso vai dar, e mesmo com a tecnologia, você vai sentir. Por isso, quem escolheu no modo Fidelidade, mesmo com VRR, a gente recomenda um modo travado. No geral, todos os modos ganham mais em relação a ambientes fechados, em batalhas em contextos mais fechados. Quando você dá download e vai para outro mapa. É importante citar de novo que Hogwarts Legacy trabalha com muito loads, ou seja, nós nunca sabemos realmente se nós estamos todos em um mapa só ou se nós estamos num mapa que carregou outro mapa. Isso pode ser uma escolha do desenvolvedor durante o desenvolvimento, faz até parte do workflow da forma de desenvolver o jogo. Mas se não é controlado no modo resolução, no modo ambientação, acontece isso que você está vendo. Um simples aí recálculo e colocar, por exemplo, uma qualidade da que poderia chegar a 4K nessa cena e diminuir o FPS, dando equilíbrio. Porque no final, o que realmente o FPS significa dentro do jogo, não é o quanto ele pode ir, mas o quanto ele se mantém dentro da mesma escala. Porque variar de 55 para 30. É uma desgraça. O modo Ray Tracing dentro desse ambiente se comporta da mesma maneira. Aliás, coloca todos os modos aí e vocês verificam exatamente o que está acontecendo. Ou seja, você tem uma variação. E repetindo: não tem VRR no planeta Terra que vai segurar isso. Mas, do lado externo, como vocês viram, a coisa funciona reguladinha. Então existe uma variação que você tem que levar em consideração nas partes do FPS. Mesmo convivendo entre passado e futuro, arquiteturas da Unreal Engine 4, com workflow de, de desenvolvimento feito para old Jean, com loads contínuos, um modo equilibrado, meio desequilibrado e até mesmo modo ray tracing, como é de costume, mais focado no setor publicitário do que realmente funcional para o jogador, Hogwarts Legs tem seu brilho e tem o seu brilho muito amplificado. Mesmo do modo desajeitado e não correspondente ao que nós queríamos exatamente, como nova geração, ele traz a interação, a ambientação e consegue atender o seu propósito levar o jogador ao mundo de Hogwarts, fazer com que o jogador se sinta o próprio Harry Potter e tenha a sua própria história escrita no mundo de Hogwarts ele é nostálgico, ele é divertido, ele é interativo ele acaba não sendo tão expansivo quando vários mundos abertos que existem mesmo porque ele tem muita coisa guiada e seu mundo aberto em determinados Determinados pontos acaba virando um grande menu de missões lineares, mas mesmo assim Roger Legacy conquista você. Ele tem a apresentação não tão longe quanto deveria ser em relação à expectativa de nova geração, mas está bem longe também de ser feia a apresentação visual. Escolhendo o modo fidelidade, escolhendo o modo performance. Ou se você tem um monitor, o modo HFR, se você é o amante de mundo aberto e principalmente um fã da, do mundo de Harry Potter, sim, é obrigatório você jogar Hogwarts Legacy. Deixa o seu like, se inscreve no canal, apoia uh, o nosso trabalho através dos links que estão na descrição, no padrinho, no Pix e até mesmo deixando valeu e tornando membro. Eu sou Cosi, espero que tenham gostado e até a próxima.